Bom dia a todos. A direção da Escola Superior de Educação e aos estudantes da Escola Superior de Educação agradecem a vossa presença. Eu vou apresentar, começar a apresentar a mesa. Ao meu lado esquerdo, o Marcelo Gomes, presidente da Associação de Estudantes da ESE. Seguido o Dr. Murta, diretor da Escola Superior de Educação, e o professor Cesário, também professor da, subdiretor da Escola Superior de Educação. Vou passar agora a palavra ao professor Murta. Bem, então a todos, muito bom dia. Eu fico particularmente satisfeito por ver a sala, ver esta sala cheia, é bom sinal. Gostava de felicitar a Associação de Estudantes e os alunos, particularmente os alunos veteranos, pela dinamização deste encontro e, obviamente, em último lugar, nos últimos seus primeiros, felicitar e agradecer a participação dos alunos calouros neste, por nos terem escolhido e por estarem aqui hoje. Portanto, nós somos uma instituição de ensino superior com características particulares, por sermos pequenos, por estarmos no interior, temos, obviamente, isso representa um conjunto de, encerra em si um conjunto de benefícios e um conjunto de prejuízos. Vamos falar dos benefícios, dos prejuízos, falam outros. Há sempre alguém que tem para apontar. Portanto, nós falamos dos benefícios. E os benefícios de estarmos numa escola situada numa cidade bonita, particularmente bonita, que todos devemos apreciar e que vocês todos, os que não são de cá e os que são, têm tempo, espero que tempo e disposição para apreciar, mas é uma zona distante dos grandes centros, uma zona relativamente afastada dos centros de decisão e, portanto, isso tem um impacto nas escolhas. Vocês que escolheram vir para aqui, penso que devem. Tudo faremos para que vocês se sintam agradados, se sintam felizes por ter para aqui vindo. Eu também vou dizer meus parabéns, vou ser muito rápido. Em primeiro lugar, obviamente, um bom dia a todos. Eu gostaria, em primeiro lugar, de agradecer o convite da Associação de Estudantes para a Direção da Escola Superior de Educação estar aqui presente neste momento, que acho que é importante, até para nos conhecermos um bocadinho, falarmos um pouco sobre algumas das preocupações, alguns assuntos que temos, que é importante para a direção, e a possibilidade que nos deu a Associação de Estudantes de partilhar convosco algumas das reflexões que o professor Luís Murta já referiu. São preocupações que, em termos de direção, nos preocupam, e eu não vou alongar para não estar a avançar. Vou fazer, em primeiro lugar, um cumprimento e desejar a todos um bom ano letivo, mas um cumprimento muito especial a todos aqueles que estão aqui connosco pela primeira vez, aos calouros, porque se eles, neste momento, é que estão um bocadinho mais necessitados de algum apoio. Dizer e reforçar uma coisa que o professor Luís Murta há pouco referiu e que eu gostaria de reforçar e sublinhar é que tem sido um historial da Escola Superior de Educação que as direções estejam em contacto direto com os alunos. Por isso, achamos que a nossa porta de direção está sempre aberta para qualquer problema, para qualquer assunto que vocês queiram ver resolvido, conversado, refletido. Obviamente que falaremos também com a Associação de Estudantes, mas eu gostaria que ficasse claro para todos vocês que as nossas portas, enquanto elementos da direção, estão sempre abertas para algum assunto que vocês queiram ver resolvido. Muito bom dia. Antes de mais, obrigado a todos por estarem presentes. Eu sou o Marcelo Gomes, presidente da Associação de Estudantes da Escola Superior de Educação de Beja. É com muita alegria e muito agrado que a Associação de Estudantes felicita a vinda de novos alunos que irão agora fazer parte de toda a comunidade académica. Desejamos então um ótimo começo, com muita brincadeira e, acima de tudo, muita responsabilidade. Enquanto parte integrante do movimento académico, são fundamentais as vossas críticas e opiniões e precisamos delas para tentar melhorar o que de mal se vai encontrar no ensino superior. Desde já quero salientar
a importância que a Associação de Estudantes tem sobre eventos como a Semana Académica e a Recepção ao Caloeiro, onde este ano decidimos abrir o voluntariado a alunos do primeiro e segundo ano para poderem integrar uma nova associação no futuro próximo. Os alunos interessados devem dirigir-se à Associação de Estudantes até aqui.